ao lado do grande Pernal, que hoje foi um herói também com a equipe, venceu o jogo por 1-0, 100% de aproveitamento, Pernal. Primeiramente agradecer a você, Coração de Leão, a BN aí, que está dando esse apoio todo esse campeonato, que é muito importante para a gente, que praticamente estava esquecido, né? O pessoal acha que quando a gente tem 40 anos já tá velho, e aí a resposta é dele campo. Então essa equipe de cara aí, veio desacreditada, que muito oba-oba, fala-fala, mas a prova veio dentro de campo. Graças a Deus conseguimos vencer uma equipe muito fortíssima, que é a equipe do AF, e saímos com os 3 pontos na semifinal, graças a Deus. Tá então a BN Pernal falando com a gente, vitória maiúscula, 1-0, mas com a equipe defensivamente muito bem. Pernal, quer falar mais alguma coisa? Agradecer essa torcida maravilhosa que vem nos apoiando, o torcedor do Caraense, dizer para eles que eles não estão sozinhos. Onde eles iam, a seleção de Bicaraí vai junto. Tá então, Pernal retribuindo o carinho à BN da torcida bicaraiense.